E aí, pessoal, tudo bem? Oi, pessoal, que saudade! Verdade, hein, gente? Faz tempo que a gente não grava aqui pro canal. Nós estivemos gravando no final do ano passado, no Rio de Janeiro. Estivemos ali naquela região dos lagos, né, Mi? Em Arraial do Cabo, mais especificamente, né? Que foi onde a gente ficou, Tudo aconteceu lá, gente. Nossa, eu fiquei doente, peguei Covid, passei mal nessa viagem, né? tivemos contratempos importantes. Não só físicos, né, de integridade física, como físico também da câmera. A É, gente ficou verdade. sem câmera. Parece que tudo começou a, né, tipo, a acontecer. Eu fiquei doente, depois a Mi também pegou Covid. Nossa, foi A péssimo. GoPro, a gente tava gravando lá com a GoPro, ela quebrou, ela estragou, parou de gravar. A gente não tinha câmeras para gravar lá, né? O celular que a gente tem também não é um celular bom, então a gente nem arriscou porque também a gente tava mal. Quando nós voltamos de viagem, o drone quebrou também. O drone que a gente tem, o dronezinho. Praticamente a gente ficou sem equipamento nenhum aí para gravação, né? Nossa câmera DSLR tava no conserto também, ela tinha ido para fazer uma manutenção. E o carro também que a gente usa ele para viajar por terra, né? Ele também era um carro que já tem uma certa idade, né? Até vou mostrar, ele tá aqui, ó, paradinho aqui na garagem aqui de casa. A gente tem usado ele pro dia a dia, né, pro trabalho, né, Mi? Isso aí. Mas para as viagens ele estava sendo um pouco complicado. Por quê? Porque ele é um carro muito baixo, né? Baixo, verdade. E restringe bastante as nossas possibilidades, né? E aí, sim, é o importante é a gente sempre lembrar que quando estamos numa tempestade, ela passa. Nenhuma tempestade dura para sempre. Então, o fato é que toda tempestade passou e depois da tempestade vem a bonança. E veio uma bonança incrível, gente. Foi mesmo. Quando nós estávamos em Paraibuna, quando nós fizemos as gravações do Litoral Norte, nós voltamos, paramos para fazer um programa de pesca, um programa que é diferente para a gente, né? E ali gravamos para vocês. Quando nós saímos lá, despedimos ali do Rangel, que é o nosso amigo lá, que fez ali o trabalho para a gente tomou uma decisão, que nós voltaremos para casa para escolher um carro. Pessoal, logo vem carro novo. Viagem que a gente faz só confirma que a gente realmente precisa de um carro mais alto, minimamente um carro mais alto, né? E daí nós saímos à procura de escolher esse carro. Alguns amigos falaram pra gente comprar uma Kombi, porque a Kombi é um carro legal, não é tão caro, né? E tem um espaço bacana, que daria pra gente montar um motorhome, né? Uma Kombi Home. A gente achou legal a ideia, né? A gente acha super charmoso a Kombi. Porém, o que nós estamos pensando em viagens vai ser um pouquinho complicado, porque a gente pensa em andar um pouquinho fora de estrada, né? Não totalmente no off-road, né? Mas é uns caminhos meio complicados que a Kombi talvez dificultasse um pouco. Aí outros vieram falar para a gente comprar uma caminhonete Hilux ou uma Nissan, enfim, essas caminhonetes, e comprar um camper, né? E a gente é o sonho da gente mesmo, ter um camper, né? Tanto que a gente Sim. namora muito os camper ali do Aron, né? E quem sabe um dia a gente compre. Porém, no momento, foge da nossa realidade, Isso aí. né? É, tudo que a gente ultrapassa os nossos limites ou até acaba desenvolvendo um desequilíbrio, acaba trazendo uma dor de cabeça grande, um estresse muito grande, né? Então a gente quis ficar dentro da nossa realidade, o que está dentro do nosso planejamento, e a gente vai apresentar hoje para vocês ela, super especial. Agora, enquanto você ouve a gente, né, está escutando a gente aqui, você está vendo aí alguns preparativos. Nós compramos esse carro e nós pensamos em deixar ele personalizado para que vocês possam conhecer a gente também quando a gente está na estrada, né? Às vezes a gente passa por perto de vocês, embora nosso canal ainda seja um canal pequeno, que está num crescimento legal, mas a gente vai encontrando com algumas pessoas, amigos, e vai fazendo novos amigos, né? E é legal saber que a gente também tem um pequeno canal no YouTube, um canal de viagem, um canal que mostra aí, que dá dicas, né, de viagens. Então a gente, ó, vocês estão vendo aí, está sendo feito o corte dos adesivos do nosso canal. E agora, como o carro estava bem sujo, né, a gente precisou dele, eu lavei ele para a gente poder colocar os adesivos. E quem está colocando esses adesivos é nosso amigo, né, Linda? O lado adesivos. O Ado, né? Ele é extremamente detalhista, bem perfeccionista, é a pessoa certa para ter adesivado o nosso carro. É verdade, né? E foi bem legal porque houve todo um estudo, né, que a gente fez
perguntamos, né, postamos, né, algumas coisas, alguns colegas falaram, né, pra gente que ficou legal, alguns deram uma dica na posição que ficaria melhor o adesivo, né, colocado no carro, para ter uma visualização na hora que um outro carro estivesse atrás dele, né, do carro. E eu acho que ficou legal, eu acredito que ficou bem, bem bacana, né? De 0 a 10, que nota? Ah, eu acho que ficou 11, viu? Pelo talento que o Ado tem aí de, né, de personalizar. Ai, gente, sério, superou as expectativas, foi muito bacana. A gente tem muito o princípio que nos move é tudo que é bom é para ser compartilhado. Por isso que a gente promove viagens para lugares incríveis, por isso que a gente gosta de viajar e compartilhar com vocês a nossa viagem. E agora nós vamos também compartilhar com vocês essas viagens com essa nossa querida, que tá personalizada e tá maravilhosa. É, ficou muito bonito. Eu espero que vocês comentem aí o que vocês acharam, né? É, gente, nosso plano é descer até o Ushuaia, né? Nós pretendemos ir com esse carro até o Ushuaia, passar ali pela região da Patagônia. Só que antes nós vamos fazer bastante teste no carro, porque ele é um carro 2021-22, não é um carro tão velho, né? É um carro agora, tem que 3 anos aí. A gente está com baixa quilometragem, porém, o que nós queremos saber? Se esse carro realmente é o que a maioria das pessoas falam aí nos grupos, né? Que é um carro parrudo, né? É, até eu vi um comentário legal, Mi, que uma pessoa falou assim, que não tem carro feio, porque esse carro aqui, ele não é um carro assim tão bonito, né? É, ele fala assim, existe carro alto, e ele realmente ele é alto, né? A gente até já andou aí por algumas estradas para fazer um teste. Não gravamos porque a gente está sem equipamento. Hoje nós estamos usando aqui a GoPro do Feliz na Estrada. O Zé Carlos e a Sueli emprestaram para nós a câmera deles. Obrigada, viu? Casal super querido. Para a gente poder fazer essas gravações, né? Pelo menos essa parte aqui. É, nós estamos fazendo uma viagem agora, né? No mês de abril. Nós vamos até o Paraguai buscar uma câmera, uma GoPro nova, né? Não sei se vai ser a GoPro ou a gente vai escolher uma outra câmera, né? Estamos estudando as possibilidades para fazer a melhor escolha. Enfim, a gente vai mostrar para vocês, até para quem queira comprar, a gente vai passar ali como está o preço nessa época do ano e tal, se vai ser legal, se valeu a pena. Mas isso é um assunto para um próximo vídeo. Mas vamos parar de enrolação, né? Vamos mostrar o carro, isso tá? Aí. Preparados? Vocês já estão vendo aí, né? Já viram bastante aí detalhes, para quem conhece carro já sabe que carro é esse. Mas depois eu vou fazer um vídeo bem legal, vou levar ela, né? A gente leva o carro num lugar alto aí, passa um drone bem em volta, faz um vídeo bem bacana. Hoje é só para vocês, apresentar mesmo para vocês e agradecer também a torcida aí, aos seguidores, as pessoas que compartilham nossos vídeos, né? Nós somos aqui da cidade de Piedade, interior de São Paulo, na cidadezinha pequena, e estamos levando aí as pessoas a conhecerem a nossa cidade e também outros lugares, né? Isso aí. Obrigado. Então vamos lá. Vamos lá. Já vai nos dar uma liberdade fantástica, a gente vai poder explorar muitos outros lugares e eu pessoalmente eu descobri que eu gosto de viagens que têm paisagens bonitas, principalmente, predominantemente, esse é o meu desejo. Pode ser a Transamazônica. Tá, depois a gente conversa sobre isso. Mas o fato é, nós estamos aqui dispostos a levar vocês, eu, Wagner e a Duster, levar vocês a conhecerem lugares incríveis. Vamos com a gente?